O representante da empresa trouxe a nota fiscal e documentos que comprovam que a prótese é a mesma colocada em 2003 na jovem Marília Débora Cabaleiro. A gente conseguiu realmente identificar através do CPF a nota fiscal que foi emitida para cliente, paciente. A gente tem esse sistema de rastreabilidade desde a nossa indústria, desde a nossa fabricação até o implante feito na paciente, né? Então, realmente não tem possibilidade de se repetir esse número. O material encontrado junto aos ossos na fossa é similar a este, produzido pela empresa desde 1993. Os dados foram entregues ao delegado responsável pelo caso e representam mais um indício de que a ossada encontrada é mesmo da jovem. Só que o exame definitivo, que vai comprovar a identificação, é o feito no IMOL. O principal, a gente aguarda o resultado do exame de DNA. Esse exame que vai firmar realmente se aquela ossada pertence à moça. O delegado também explica que os laudos devem comprovar se a vítima foi morta e esquartejada. Testemunhas foram ouvidas e confirmaram que a jovem mantinha relacionamento com o dono da madeireira, que funcionava no local onde a ossada foi encontrada e que morreu há 2 anos.